Oi, meu povo, bom dia, bom dia. Começando mais um vídeo para nosso canal. E o começo do vídeo aí, gente, foi mostrando aqui o nosso o caminho, né? As estradas que a gente anda, mostrando um pouquinho aqui da paisagem, né? Para vocês verem aí a nossa caminhada que nós faz quando nós vamos para a rua, né? E estamos aqui, gente, ó, família reunida. Estamos indo aqui, já estamos perto de casa, né? E é isso, minha gente. Se vocês gostam desse tipo de vídeo, né? Já deixa o like. Se é novo, gostou? Eu já lhe convido também a se inscrever, ativar o sininho das notificações e a opção para todas. Para você não perder nenhum vídeo. Não ficar de fora de nenhum vídeo, né, gente? E eu tô assim, ó, descabelada, meu povo. Não repare. É assim mesmo. É, vida da roça. Então nós já estamos perto de casa, meu povo. Espero que vocês gostem desse vídeo. Ei, vambora, meu povo. Eita, gente, olha. É o exercício pro corpo. Ei, olha os espinhos na cara. Eita, gente, olha aí, ó. Pensa que é brincadeira, menino. É desse jeito, né, gente? É o exercício pros ossos. A gente fica todo se balançando na carroça, mas é assim mesmo. Então é isso, minha gente. Quando chegar lá na roça, eu finalizo esse vídeo com vocês, tá bom? Então é isso. Oi, meu povo. Vim aqui finalizar o vídeo com vocês, né? Já chegamos, ó. Estamos aqui, ó. Na nossa mansão. E tá descarregando aqui, ó. Aqui é minhas plantas, gente, ó. Olha aí minhas plantas que a gente trouxe, ó. Trouxe galinha. Vou mostrar pra vocês. As galinhas, ó. Aqui, gente, ó. Olha aí, ó. Nossas galinhas. Era essas aqui, gente, que tava lá ainda, né? Então, veio galinha, veio planta, veio nós. Então é isso, minha gente. Finalizando aqui mais um vídeo com vocês. Agradecendo a cada um que ficou até agora aqui nesse vídeo. Assistindo. Que Deus abençoe cada um de vocês, em nome de Jesus, porque Deus é bom e tem cuidado de nós, né? Então, chegamos em casa, estamos alegres, estamos felizes, né? E aí, meu esposo vai voltar agora, porque ele vai pro serviço, né, gente? E aí, ele tá trabalhando só até meu dia agora, porque é longe, né? Então, ele trabalha até 11 horas, 11 horas ele vem para casa, né? Para poder a gente fazer alguma coisa aqui. E aí, cada vez que a gente vai, né, algumas... É, tem muitas plantas lá, gente. Ele vai trazendo de pouco. Olha aí as caixas, ó. Olha aqui, gente. Olha aí, ó. Tá vendo aí, ó? As plantas que veio. Então é isso, minha gente. Desculpa aí, né? Apareceu um pouquinho da minha barriga, gente. Não foi porque eu quis, tá bom? Então, tchau, tchau, meu povo. Até o próximo vídeo. Espero que vocês gostem. Então, o vídeo foi mostrando a gente vindo pra roça, né? De carroça. E aí, foi cedinho, gente. Eu acordei, era 3 e pouco. Não dormi mais. E já estamos aqui, graças a Deus. Tchau, tchau, meu povo.